Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje é domingo, dia 6 de dezembro, gente. E eu estou indo aqui na cidade vizinha, que é o município de Lucianópolis, tá? É, a gente vai almoçar numa casa de uma cunhada minha hoje, tá, gente? Passar o domingão fora. Vocês perdoam aí, tá? Que tá tremendo um pouco, que a gente tá na estrada. Vai vir os meus dois filhos, mas hoje começou os cultos de jovem aqui na nossa comum, que é na nossa igreja, tá? Que eu sou da congregação cristã. E meu filho foi pro culto de jovem agora às 10 horas, das 10 às 11, que agora diminuiu o horário, né? Uma hora só de culto. Depois eles vão vir de moto atrás, tá bom? E eu pretendo gravar um pouquinho lá pra vocês. Se der, eu vou gravar tudinho lá pra vocês, algumas coisas, né? Se eu tiver permissão, né? Porque não é todo mundo, como vocês sabem, que gosta assim que a gente grava, tá bom? Tá indo eu, meu esposo, dá um oi aí bem. Ô, gente, beleza? Então, tá indo eu e ele agora de manhã, né? Agora já são 10 e pouquinho, a gente já tá indo na frente pra agilizar as coisas. E eu pretendo gravar lá um pouquinho pra vocês. Vou virar a câmera aqui pra vocês verem um pouquinho do trajeto aqui, tá? E é isso aí, gente. O domingão hoje com nós. É nós. Olha aí essa estrada maravilhosa, gente. As framboiãs aqui tá toda florida. Esse trecho aqui não tem muito, tá? A gente passou num trecho que tem mais. Esse aqui tem poucas, tá? Mas tem lugares que tem mais aqui na estrada. Tá muito linda elas, viu? Muito linda. As estradas aqui, gente, é bem assim, cheia de árvores, tá? É bem legal, tá? Tem trechos que tem bastante árvores. A gente já está chegando, tá? Domingão, hoje eu vou almoçar fora. Ah, beleza. Mas é bom, né, gente, comer fora dia domingo, né? Se livrar um pouquinho do fogão. Gente, o tempo aqui hoje tá assim, ó. As nuvens tá bem carregadas. Tá nublado o tempo hoje. Não tá sol, tá uma delícia. Eu creio que vai chover mais tarde, tá? Eu creio que vai chover mais tarde aí, tá bom? E a gente tá chegando. Estamos chegando, olha que outra framboyant aí, gente, ó, essa é ela cor laranja, olha que linda, é um espetáculo da natureza, né, gente, olha aí, ó, olha isso aí, ó, linda, né? Estamos chegando aqui, tá? Quando estiver chegando mais perto, eu vou mostrar pra vocês, lá perto da casa da minha cunhada, tá bom? Aqui é o nosso município de Lucianópolis, onde a gente vem fazer tudo. Aqui tem banco, hospital, tá? Os mercados maiores é aqui. Bom, apesar que o nosso lado, do nosso distrito é bem grande. Gente, vocês estão vendo ali, ó? Deixa meu marido passar aqui. Ó, aqui foi construída 120 casas, ó. É outro conjunto, tá? Ó, olha lá que coisa linda. Bom, agora a gente tá na Avenida Barra Dourada. Estamos chegando na parada. A gente vai virar aqui agora, ó. Olha o mercado que a gente faz compra, supermercado Seleção. Estamos chegando. Gente, hoje é domingo, né? A cidade tá um pouco assim, bem calma, tranquila. Coiando na minha cara, eu fiz um cara bem... Olha, gente, estamos chegando. A minha cunhada mora em frente aqui à igreja Assembleia, ó. A igreja aí, tá? E a gente chegou. Ó, pessoal, já chegamos, ó, viemos daquele lado, deixa eu virar bem devagarzinho pra vocês, meu esposo tá ali, pra cá, vai pra Cafeara, Santo Inácio, tá? E agora a gente vai atravessar a rua aqui, ó, meu esposo tá atravessando aqui, eu também, tá? E a casa da minha cunhada é essa aqui, ó, é simples, humilde, mas todo mundo aqui tem um coração enorme, tá? E aqui, ó, desse lado fica a igreja Assembleia de Deus, fica bem em frente à casa dela. Estamos entrando aqui, aqui é o carro do meu cunhado.
Catolinha. Oi, Catolinha. Ó, pessoal, esse aqui é meu sobrinho. Dá um oi. Tô chegando aqui pra entrar. Gente, essa cachorrinha tá barrigudinha pra ter filhote. Olha que gracinha. Uma gracinha, né? Oi, pessoal. Tô aqui na minha cunhada. Vocês não... Ó, tem uma musiquinha de fundo aí, mas vocês não reparam, não. Vou mostrar pra vocês aqui que eu já fiz um arrozinho, ó. Ó o arrozinho soltinho aqui. Pra gente comer com uma maionezinha que a minha outra cunhada vai trazer, tá? Olha como é que tá esse arroz, gente. Olha aqui. Que maravilha, ó. Aqui... A gente vai deixar tampadinho, tá? Estou esperando, gente, eles trazer o pimentão, porque eu piquei um vinagrete aqui, ó. Olha esse vinagrete que a gente vai fazer aqui agora. Aqui tem pãozinho de alho pra gente assar, ó. Pão de alho aí pra gente tá assando. Aqui tem mais carne e linguiça, gente, pra gente tá assando aí, ó. O negócio hoje aqui, gente, vai render. Essa é a minha cunhada, tá, gente? Que vocês já viram ela em outros vídeos. Dá um oi aí, cunhada. Oi, pessoal. Nós... Joia. Aqui é a casa dela, gente. Nós estamos aqui hoje na casa dela, tá? É, minha família. O Gustavo eu já mostrei. É, aqui é o irmão dela. Ela é minha cunhada, que eu sou casada com o irmão dela, tá? Ela era de São Paulo, tá, gente? São Caetano do Sul ela era, viu? Olha aí, ó. Oh, aí, gente. Aí, pessoal. Essa minha cunhada é muito animada, viu? E olha como é que tá a nossa churrasqueira aqui já, ó. Vamos já começando a queimar, ó. Oi, pessoal. Ó, estamos queimando, ó. Ei! Oi, Cido, dá um oi aqui. Esse é meu cunhado, puxa a máscara assim. Esse aqui é meu cunhado casado com essa minha cunhada, tá? Olha aí, gente, tá? Meu cunhadão, dá um oi aí, Cido. E esse daqui é outro sobrinho meu, tá? Olha aí, ó. Nós. Tudo gato aqui, viu? Tudo gato. Meu maridão, ó, que tá aqui operando aqui na churrasqueira. Só na churrasqueira. É isso aí. E a nossa cachorrinha, gente, tá aqui comendo um ossinho, ó. Ela tá bem barrigudinha, tá, gente? Tá aqui, ó. Já demos um ossinho ali pra ela, ó. Comendo um ossinho ali. E estamos esperando outra cunhada minha chegar, tá? Oi, gente. Boa tarde, gente. Já cheguei aqui em casa. Não deu pra mim finalizar o vídeo pra vocês lá na minha cunhada, porque chegou mais gente lá, gente. Tem pessoas que não gostam, né? A gente fica gravando assim. Minha cunhada, ela aceita super bem, né? Que ela já é acostumada, né? Acostumada assim. Então é isso aí, pessoal. Já tô aqui em casa. Agora eu vou tomar um banho, vou descer lá na minha mãe também, tá? Fazer uma visitinha pra ela. Eu espero muito que vocês tenham gostado de passar esses momentos aí, pouquinhos momentos comigo nesse domingo, dia 6 de dezembro aí, tá? E é isso aí, quem gostou desse vídeo já, indo com nós ali pra cidade de Lupionópolis um pouquinho, já curte esse vídeo, já deixa seu comentário, deixa seu like, se inscreva aí, quem não é inscrito no meu cantinho, pra que nós chegue, gente, até janeiro a 3K, eu tô muito querendo chegar a 3K, compartilha aí com muitos amigos de vocês aí, para que chega, né? Para que a gente possa chegar a 3K aí, tá bom? Deus abençoe vocês grandemente, que vocês tenham uma ótima tarde, uma ótima noite de domingo e um beijo grande.